mais de 6 mil metros quadrados de granito em estoque e um equipamento diferenciado na Design Granitos, né, Emerson? Sim, Márcio. Esse equipamento é uma serra-ponte que com um funcionário só nós cortamos 25 chapas por dia, que é equivalente a quase 130 metros quadrados por dia para atender toda a obra da nossa região, em soleiras para as construtoras. E a Design Granitos atende construtoras, arquitetos e consumidor final? Isso aí, consumidor final, arquitetos e construtoras. Venha conhecer, é uma estrutura diferenciada em nossa região, essa é a Design Granitos.